show. Deixa fechar, não. Tô voltando o quadril. Boa, o quadril, o quadril. Aê. Aê. Boa. Boa. Bora, já ganhou os pontos. Boa, Rodolfo. Vamos, vamos. Não perde, não perde a porra. Aê. Boa. Olha os quatro. Boa. Boa, aí. Melhora a pressão. Aê, boa, Rocha. A Rocha, aê. Into the semifinal, your winner, and off board.